flutuarão eternamente nas ondas do submundo. Mais uma gota em um mar de almas. Assassinou o meu povo! Destruiu o meu reino! Agora vocês também saberão como é perder tudo! Os ventos do norte congelado ainda uivam nestas veias! As sombras do submundo se curvam a mim! Diante de mim! As sombras de Helheim cortam mais do que aço! Os ventos do norte congelado ainda uivam nestas veias!
Os espíritos estão ficando famintos com o cheiro de sangue. Novos passageiros, novas almas. Eu os guiarei para as profundezas de Helheim por um pequeno preço. Sua carne e seu sangue. Se eu não conseguir fazê-los pagar com sangue, os espíritos farão. Sua carne é um peso para sua alma. Um incômodo que deve ser esfolado de seus ossos. Levante-se, servo. Cobre nossa dívida de sangue. Se eu não conseguir fazê-los pagar com sangue, os espíritos farão. Sua carne é um peso para sua alma. Um incômodo que deve ser esfolado de seus ossos. Levante-se, servo! Cobre nossa dívida de sangue! Se eu não conseguir fazê-los pagar com sangue, os espíritos farão. Agora é a Está minha fora hora de pagar a dívida de sangue. Intrusos no Naglfar! Sem misericórdia com esses malditos! Preciso chegar mais perto. Está longe demais. Sem pressa, sem paga! Agora defenda o Naglfar! Destruam esses marinheiros de água doce! Pilhagem! Saque! Não deixem nada de pé! Segurem esses ratos de lastro!
Pilhagem! Saque! Não deixem nada de pé! Pilhagem! Saque! Não deixem nada de pé! Pilhagem! É doce! Morrer no mar! Todos vocês vão se arrepender de invadir o meu reino! Você chegou longe demais! Hora de morrer! Vocês pagarão por isso! Seu destino se esvai! Aceitem seu destino, tolos! Sua alma não encontrará abrigo aqui! Que espécie de criaturas são vocês? Seu destino se esvai! Eu vou afogá-los como ratos! Eu vou afogá-los como ratos! Eu vou afogá-los como ratos. Seu destino, parem de se debater. Venceram? Apenas sobreviveram à tempestade. Os mares são implacáveis. Preciso chegar mais perto.
Ou não.